Olá, boa noite! Você sonha em publicar seu próprio livro? Na edição de hoje vamos explicar como funciona o mercado editorial brasileiro. Será que os e-books são uma tendência que veio para ficar? E como fica então a questão dos livros impressos? Ficou interessado no assunto? O Jornal da UF está no ar. A editora da UFO tem 37 anos de história, 450 livros publicados, entre impressos e e-books. Vamos conhecer mais na reportagem. É comum dizer que livros nos levam para viajar sem sair do lugar. Mas você já parou para pensar na viagem que as obras fazem até ficarem prontas para leitura? Viagem é modo de dizer, mas de fato são muitas etapas até que um livro esteja pronto. Na gráfica da UFO, o processo costuma levar um ano e meio e passa por diferentes etapas. Agora, por exemplo, o Reginaldo trabalha na finalização da capa de um livro que logo logo estará disponível para leitura. Mas até chegar aqui, muitos processos foram feitos anteriormente. A obra é submetida para dois pareceristas, o chamado duplo a cego. É, são especialistas na área da obra. Ele não sabe quem é o autor, a obra é descaracterizada. E o autor também não sabe quem faz o parecer. E com esses dois pareceres em mão, a gente submete ao conselho editorial, que são 11 é, especialistas também, vinculados à universidade, que vão julgar. Se o parecer tratou a obra com seu mérito. E questão de viabilidade editorial. Às vezes a obra tem mérito, mas é impossível, ou por limitações técnicas nossas, a gente não tem como publicar. Depois disso, sendo aprovado pelo Conselho, a gente faz o contrato editorial, a gente faz as revisões, passa por diagramação, tratamento de mágico, faz a capa, faz o projeto gráfico da obra. E é feito várias leituras de prova, retorna para o autor para ali ver se está tudo bem e vai para o processo de publicação aqui na gráfica, tanto digital quanto impresso. A maioria das publicações são de conteúdos produzidos por acadêmicos, mas também tem algumas obras de ficção e livros com direitos de reprodução comprados pela editora. Neste ano tem uma novidade. Até pouco tempo, o recebimento de sugestão de publicações era contínuo. Agora, a Edufo começa a abrir editais de seleção. A previsão é de que ainda em 2018 o primeiro esteja disponível. O edital vai ser dividido por área de conhecimento da CAPES, são oito áreas. A gente vai selecionar três livros. Desses livros, alguns serão exclusivamente digitais e outros serão digitais e impressos, conforme a necessidade, às vezes a obra requer que seja impressa. A gente vai publicar impressa também. Autores não precisam pagar para ter suas obras publicadas pelo Edufo. Em contrapartida, cedem os direitos patrimoniais, ou seja, não recebem pela venda de exemplares. Em 2015 foi publicado o primeiro livro eletrônico, ou e-book, da editora. Nos 37 anos de existência, a Edufo já publicou 450 livros no total. Muitos passaram pelas mãos do Walter durante a impressão. Ele trabalha na gráfica da UFO há 29 anos. Cada um dá um pouquinho daquilo, sim, para a gente chegar nesse produto final, que é o livro, que é onde que a pessoa que está do outro lado buscando o conhecimento. Então, a gente tenta da melhor forma possível trazer aquilo de uma maneira que a pessoa possa visualizar melhor e entender melhor, através de impresso, da gravura e outras coisas mais. A editora ganhou dois prêmios, o Jabuti e o Abeu, por um livro sobre educação. O trabalho aqui é uma possibilidade para que estudos desenvolvidos na universidade sejam publicados. Cada arte tem seu próprio meio de publicar seus resultados. Geralmente é artigo, mas tem coisas que requer é, um tratamento mais aprofundado, mais extenso. É, passou de 50 páginas, recomenda que se faça um livro. E, e passa todo esse rigor, o que a universidade garante, tendo uma, uma editora, e que vai passar por esse processo rigoroso. de Tanto das, as fontes vão ser, vão ser checadas, a gente passa por processo antiplágio, por pareceristas da área. Então, a gente sabe que esse resultado ele tem mais confiabilidade. Para participar do Jornal da UfO de hoje, nós convidamos o professor da Faculdade de Educação da UfO, Rafael Venancio. Boa noite, professor. Boa noite. E aqui ao meu lado também está o professor Guilherme From. Ele é diretor da EdUfO, como nós vimos agora um pouco na reportagem, um pouco do trabalho da editora e professor do Instituto de Letras e Linguística. Seja bem-vindo. Boa noite. Boa noite. Vamos começar então com a dúvida principal, professor Rafael. Vou começar com você. O que é o mercado editorial brasileiro no passado para o dias de hoje? O que você acha que mais mudou? Vamos defini-lo. Então é muito interessante a gente pensar que o mercado editorial ele tem muito vinculado com o início da imprensa e com o início de outras instituições culturais no Brasil, inclusive a nossa sentida perda no dia de ontem do Museu Nacional. A imprensa brasileira começa com a vinda da família real portuguesa, ainda quando colônia, e você tem a construção dos primeiros livreiros. E é interessante a gente pensar que o mercado editorial vai ter uma grande guinada no Brasil, especialmente naquele período de começo do século 20, mas com grandes livreiros que começam a trazer, quebrar com o modelo francês de fazer livros e começam de certa maneira a fazer um misto entre o um modelo estadunidense e o um modelo europeu, especialmente incluindo artes na capa, tudo. Querendo ou não, a gente tinha uma leitura muito grande de autores brasileiros até os anos 70 e 80. Claro que havia incentivos de autores estadunidenses por projetos do governo do segunda, da segunda guerra mundial. No entanto, uma das coisas que é interessante pensar é que isso dá uma virada. A gente tem uma, um alto consumo de enlatados livros que são traduzidos de ficção, livros que são traduzidos de história, e há uma queda progressiva dos autores brasileiros, especialmente na parte de contação de histórias. E isso é uma coisa que é complicada. De outro lado, com a estabilização das instituições de ensino, especialmente as públicas, você com a ter as editoras universitárias, como a Edufo, muito seguindo um padrão que você tem um primeiro acordo entre a editora da USP e uma editora de São Paulo, que já ela tem vários nomes ao longo do seu tempo, que fazem primeiras coedições. E ela serve um processo muito grande de tradução de livros. Depois os autores científicos começam e hoje basicamente você tem, de um lado, um mercado editorial que hoje, de certa forma, vive uma crise por causa da crise do impresso, que é a questão com e-book, a crise da legitimidade, que é uma das questões, e uma, uma questão que eu sempre coloco com meus alunos é a forma de você ocupar. Às vezes o livro é uma coisa muito distante. Mas, às vezes, não é tão distante para alguma pessoa que está, às vezes, já com meio caminho. Às vezes, falta mais indicar caminhos e a, se apropriar de um instrumento de cultura muito importante na construção do nosso país. Interessante. Professor Guilherme, mais de 30 anos, a Edufo já... 37. Bem, 37, né? De forma uhum. completa. Tem trabalhado para ajudar a divulgar conhecimento científico desenvolvido dentro da própria universidade, Isso. mas também de pesquisadores de outras partes do Brasil. O é. que pode publicar pela Edufo? Na verdade, a gente publica livros que são objetos de pesquisa. Né? Eles, você faz sua pesquisa, escreve o um mestrado, um doutorado, depois você, até há pouco tempo, fazia uma, uma proposta para a editora, onde você dava uma mexida, porque não pode ser nesse formato, né? de tese ou dissertação, e passava por todos aqueles, aqueles passos que o Leonardo mostrou na reportagem. Né? Então, tem que passar por parecerista, hoje em dia nós estamos passando por... É, sistema de antiplágio também, porque está começando a ficar um pouco complicado essa coisa de plágio, né? É, aí, revisão, editoração da, do, do livro e a uh, impressão, por, por fim, né? E a Edu também tem um, aí, fugindo um pouquinho disso, tem uma, uma linha que é de autores regionais, tá? Então, são autores aqui da região do Triângulo e Alto Paranaíba, né? que pode, se, pode ser ligada à literatura, biografia, coisas que normalmente a gente não publica. São, uh, são edições especiais, normalmente uma por ano que a gente faz. Mas, de um modo geral, são uh, livros oriundos de pesquisa. E essa questão da internet mudou também o trabalho da Edufa. Agora, vocês também têm o e-book como novidade. Isso, Já é uma novidade isso. recente que está acontecendo. Isso. Faz uns três anos que a gente começou a colocar... Uh, no, ainda no formato PDF, né? não está 100% no formato e-book, mas está lá disponível para ser baixado. Né? Nós já estamos. Só ano passado foram 25 livros do nosso acervo que a gente colocou no formato uh, em PDF, disponível, gratuito. Né? Então, uh, eu acho que. Uh, uma coisa que o Rafael falou: né? tem, tem o, a questão do papel, tem muita gente que tem fetiche ainda com papel, né? tem alguns. Nós temos coleções, por exemplo, que, quando eu falei da ideia de e-book, quase que eu apanho, né? <laughs> Porque, não, imagina, já se viu? Não publicar em papel, né? Mas, é, existe essa resistência, mas já está começando a mudar, né? E, claro, isso tem um custo também, né? A gente deixando de publicar, de imprimir, você tem um corte de 30% no custo, né? Que é, com, com todo esse corte, você pode publicar mais livros, né? Claro, dado o tamanho da editora. Né? Interessante. Puxando então esse gancho, né? e-books, internet, no início do jornal foi dito, será que é uma tendência que veio para ficar? Como uhum. que fica então os livros impressos? Como você vê essa questão? O livro impresso, ao contrário de talvez de outros meios impressos de comunicação que nós temos, ele é o que tem mais tendência para ficar. Não seja por causa do fetiche do papel, mas também por causa de alguns outros mecanismos de portabilidade offline que tem o livro. Né? E o que eu acho que na verdade o e-book e o próprio livro na cultura brasileira têm tá tendo um processo de perda de valor que a gente precisa, de certa maneira, evitar. Querendo ou não, se a gente vai pegar índices econômicos de outros produtos, o livro subvalorizou. Né? Você gasta mais hoje indo num cinema todo o processo de você ir no cinema, que é algo que você vai gastar duas a três horas, do que com um livro, muitas vezes, que pode ser o seu amigo, o seu companheiro, por meses, dependendo do que for o livro, mas pelo menos duas semanas ele tem um amigo. E uma das coisas que a gente precisa pensar é que as novas gerações, apesar das velhas têm resistência, as novas gerações estão gostando de ler em tablet, ler em smartphone, ler em readers, né? que são esses, às vezes, até mesmo proprietários de algumas livrarias e lojas virtuais. Então, é importante a gente pensar um pouco sobre isso. Qual é o valor do livro na nossa sociedade? Por que, que a gente quer ler um livro? Ler autores nacionais, incentivar esses autores. Né? Como a gente é do jornalismo, eu sou professor de jornalismo aqui na Uf, a gente fala eu também matérias de grandes reportagens, a gente também tomar conta desses espaços. Né? Hoje, com uma circulação de informação muito grande, as pessoas querem informação de credibilidade e o livro por causa do processo editorial dele e às vezes também pela própria questão da figura que escreve são pessoas às vezes o desafio de escrever um livro vem de um doutorado, vem de processos muito grandes de pesquisa às vezes tem uma legitimidade já incluída e a gente deixa eles trancafiados. Então eu acredito na internet como um fator de popularização, mas a gente tem um grande debate: qual é o valor do livro na nossa cultura? Por que gastamos mais em shows de música, em cinemas, do que com livros? Aonde erramos e como podemos consertar isso? Só para título de curiosidade, uhum. o que são os e-readers? Os e-readers, na verdade, você tem uma espécie de tablets que funcionam apenas para ler livros digitais. Basicamente, no Brasil, você tem três proprietários, ou seja, eles são vinculados a lojas de grandes livrarias e tem uma série deles que, na verdade, são pequenos tablets que também dá para rodar o dispositivo normal, igual do celular de vocês, mas também ele é para ler essa leitura de livros, o que é o arquivo .mob, normalmente, que a gente considera o grande tipo de arquivo para livros. Ah, certo. Daqui a pouco, então, a gente continua nossa entrevista. Quer saber como fica o tempo amanhã em Uberlândia e outras cidades da região? Veja na Previsão do Tempo. A semana começa com temperaturas mais baixas nas cidades da região. Tempo seco e parcialmente nublado em Iberlândia, Mínima de 16 e máxima de 24 graus. Em Monte Carmelo o dia fica nublado. A temperatura mínima pode chegar a 16 graus e a máxima 27. Dia nublado também em Patos de Minas. A mínima de 16 e a máxima 24 graus. Terça nublado em Ituiutaba. A mínima de 15 graus e a máxima pode chegar a 25. As temperaturas ficam mais baixas também em Araxá. A mínima é de 15 e a máxima não passa de 25 graus. Como está o hábito de leitura de estudantes da UFO? Saiba depois do intervalo. O Jornal da UF está de volta e agora é hora de conferir a programação de eventos para esta semana. Quem traz as dicas para a gente é o Eloy. Olá pessoal! Anota aí a programação dos eventos para essa semana na UFU. O Grupo de Prevenção e Promoção de Saúde realiza mais um encontro nesta quarta-feira. O tema do evento é Vivências Universitárias, Promoção e Prevenção em Saúde. Vai ser a partir das 5h30 da tarde na clínica do Instituto de Psicologia da UFU, no bloco 2C, no campus Umuarama. Para participar, é necessário enviar um e-mail informando o nome completo. Curso, CPF e telefone para contato. Na quarta-feira também tem o um lançamento do livro Em Rand, Os Delírios do Altruísmo, Breves Lições. A obra é resultado de um esforço conjunto de pesquisadores da UFO. O evento é de graça. Na quinta-feira começa mais uma edição do Encontro Mineiro de Estudantes de Direito. O tema deste ano é 30 anos da Constituição, uma democracia de paradoxos. Acontece durante quatro dias uma série de atividades. O evento é pago e as inscrições devem ser feitas pelo site oficial que aparece na tela. Estas foram as sugestões de eventos da UFO. Mais informações você encontra no site da universidade. Até semana que vem. Professor Guilherme, na sua opinião, o mercado editorial brasileiro, ele é muito concorrido? Como que é o cenário hoje? É concorrido. Né? Nós, como editora universitária, junto com outras, né? acho que já passam de 30 editoras universitárias, nós concorremos com as editoras comerciais, né? não só com livros acadêmicos, porque as editoras comerciais também produzem livros acadêmicos, né? mas com os best-sellers da vida, né? como o Rafael tinha falado, os... Harry Potter da vida. Então é. é... <laughs> ponto. Porque hoje vê muito essa questão das adaptações cinematográficas em livros, as pessoas é, gostam, é um público leitor muito específico. O que que você acha, professor? É, é a gente fala brincando do Harry Potter, mas é, foi o Harry Potter que fez muita gente começar a ler. né? Uhum. Eu comecei a ler uh, com turma da Mônica, com, com contos de fadas, essas coisas, e muita gente começou a ler com Harry Potter. Na época que saiu o último livro, eu me lembro porque eu trabalho com tradução também, foi uma febre para fazer a tradução, né? É como hoje o pessoal faz legendagem pirata de séries, etc. Na época foi a tradução pirata do livro, né? Então, quando saiu o livro aqui traduzido, o povo já tinha lido a tradução faz tempo. Né? Mas é interessante, né? Porque você tem um, um livro que é uma bíblia de tão grosso, né? E mesmo assim você teve um interesse enorme. Então, eu acho pálido, né? Você começa com Harry Potter, depois vai passando para outros livros, né? Não vai ficar só nisso. Ótimo. Hoje, uma tendência que a gente percebe também são os youtubers, uhum. alguns se tornando escritores. Tem também os booktubers, que são os críticos, que estão na internet. Conta para a gente um pouco desse cenário, professor. Então, na, na verdade, as duas últimas bienais de cada cidade, as duas de São Paulo e as duas do Rio de Janeiro, ou seja, então, há quatro anos, o grande... Chamariza são os booktubers e os youtubers que são autores de livros. Claro que às vezes não são autores, tem a grande figura do Ghostwriter, que ainda é muito polêmica no nosso país, devido à nossa legislação de direitos autorais. Mas uma das coisas que é interessante é: hoje você tem muitos jovens que se dedicam a ter canais de YouTube, de Instagram, de Facebook, para comentar leituras de livros. Uma das coisas que é interessante é. De certa forma, esse tipo de livro de celebridade ele ocupa um, um espaço muito parecido com o um espaço de biografias, um espaço muito de autoajuda e comportamento. Eles são marcas muito interessantes da necessidade das pessoas de ter a expectativa antes de ler. Hoje, querendo ou não, acho que ninguém decide nada sem consultar a internet. Então, ler um livro é a mesma coisa, você consulta essas figuras. E tem quem gosta dos spoilers, né? Ah, sim, tem gente que compra o livro e olha, a primeira coisa é olhar a última página. Tem até um grande livro que conta sobre um cara que era fanático por ler livros pela última página. Ah, é? Olha só. <laughs> Interessante. E, professor Guilherme, na sua opinião, essa questão do público. Querer escrever uma obra, isso é algo bom? O que, que é necessário para quem está em casa nos assistindo e fala: "Meu sonho é escrever um livro. Por onde começar?" Olha, o, o que eu vejo hoje, inclusive alunos nossos lá da Letras, é, é dependendo do que está em moda na época, né? Que, que o aluno está fazendo o curso, uh, vamos pensar assim: é, mitologia, né? Então sei lá Game of Thrones qualquer coisa do tipo aí todo mundo começa né a escrever, ah eu vou escrever um livro né qual, qual é o qual é o, o tema para ah, alguma coisa de, de capa espada de ogro de né e aí você vê fala assim nossa mas é, isso está é, tá tão batido já né isso é tão, tão antigo lá desde o Tolkien que já é né? sempre a mesma coisa mas enfim é, é, um, é um começo é uma porta de entrada né Claro, alguns só por, né, por estarem fazendo um curso e, e tem aquela vontade, escreve, de, de repente não, não trabalha mais com isso, para por ali. E outros que de repente podem até continuar. Né? O curso de letras, ele não, não forma, o uh, nosso curso aqui é licenciatura, ele não forma uh, o aluno para ser escritor. Né? Uh, aí é mais com um curso de jornalismo, mas, uh, mas alguns acabam, né? tomando gosto pela coisa e começa a escrever. Né? Muito bom. E como é que é essa realidade no jornalismo? A gente tem um diferencial aqui na UFO, que a gente tem a disciplina de mercado editorial e jornalismo, que o ministro, inclusive nesse semestre, ela é ofertada. Né? E é uma das coisas interessantes que a gente tem uma ideia, que a gente está desenvolvendo né, de pesquisa, sobre a noção do livro independente. Do jornalismo tomar né, o jornalista enquanto repórter especial, tomar o livro enquanto suporte midiático. É muito interessante pensar, porque, querendo ou não, é sempre uma dúvida do jovem. Que decisão de vestibular, 16, 17 anos, tem uma vontade de ser escritor e ele acaba tomando uma decisão entre três cursos, ou Letra ou História ou Jornalismo. E, de certa maneira, eu acho que a gente incentiva muito pouco esse jovem. O jovem brasileiro precisa ser incentivado a escrever histórias, já na escola e já em idades menores até do que o ensino médio. Isso é algo que é muito importante. Querendo ou não, eu acho que a gente tem uma tendência de incentivar concursos de redação, de certa forma, as prefeituras, como era antigamente, fazer essa forma de pequenas histórias. Há algumas prefeituras que incentivam, óbvio, mas é menos do que foi sobre a figura do grande pai da literatura brasileira, Monteiro Lobato. Na época do Monteiro Lobato, não só a entrada, não era em Harry Potter, mas sim em. Contos brasileiros, mas também havia um campo de incentivos de contistas e cronistas vindo já desde a escola que vão tendo isso. Querendo ou não, às vezes as pessoas não fazem isso, caem na universidade, nenhuma delas a escritura é uma atividade de fim, é ser professor de letras, no caso da licenciatura, ser professor de história ou historiador, ou ser jornalista, mas de certa forma tem uma interface que a gente desenvolve nos alunos. Falando então sobre leitura, nossa equipe foi saber como está o hábito de leitura de algumas pessoas e se elas preferem ler no papel ou na versão digital. Confira. Eu leio bastante, eu tenho cerca de mais de 300 livros em casa, eu sou leitora desde os meus 10 anos. Eu sou uma pessoa que leio de tudo um pouco. Comecei com, com sagas e agora eu vim para a história por causa da minha paixão por leitura. Eu leio bastante, muito por causa do curso, né, da história, e eu leio sempre digital. É, eu acostumei principalmente por causa de gasto, né, gasto de papel, gasto de dinheiro. Então, às vezes, mesmo quando tem na biblioteca, eu digitalizo o livro e leio ele, ou pelo celular, pelo notebook, ou pelo, pelo tablet, mas sempre leio digital. Aquele gostinho de virar as folhas... Deixar ali, voltar e pegar... É bem diferente. Digital me incomoda um pouco. Eu tenho a oportunidade, eu corro para a biblioteca e vejo se tem um livro impresso. Prefiro muito mais do que ler o digital. Professor Guilherme, você acha que mudou muito o hábito de leitura dos brasileiros? É, é interessante ter citado essa questão do, do digital. né Eu brinco com meus alunos em grupo de pesquisa que a, a gente passa... Primeiro que eu já não passo mais... Uh, texto para eles lerem, que já não esteja, na, não esteja na internet o texto, né? Essa coisa de tirar xerox, da época que eu ou o Rafael era, éramos alunos, isso acho que não existe mais. E eu brinco porque eles acabam lendo os textos, né? Não são, não são livros, mas são uh, ou, ou capítulos de livros ou textos uh, de, de revista acadêmica. Eles leem no celular, né? Eu falo, olha, vocês vão acabar ficando tudo cego, né? Tudo usando óculos como a gente. Mas é uma tendência que de, da época que eu comecei uh, com o grupo de pesquisa aqui na UF, que foi 2010 para cá, todos os alunos estão usando só é, equipamento eletrônico. Então está usando celular, tá usando e-reader, tablet ainda nenhum está usando. Mas ou computador, né, traz um, um notebook e, e trabalha só com isso. Então tá tendo essa migração né, do papel para o digital. Claro, foi o que a menina falou também ali. É, livro é mais complicado, né? Muita gente ainda tem. Eu falei dessa questão do fetiche, mas é, é, às vezes a gente ouve de colegas mesmo. Não, como assim? Vai acabar o papel. Não um pote, né? O livro é imortal. Então, é, muita gente gosta de pegar mesmo, com o que o Rafael falou, né? De repente, falta a luz, né? Um livro, você bota uma vela ali, você vai ficar meio cego também, tem mas mesmo. vai continuar tem lendo, mesmo. né? Ah, e o digital já é um pouco mais complicado, né? Mas cada dia está mais fácil, né? Então, você tem... Há obras de autores que já, perder, já perderam o direito autoral, né? com mais de 70 anos, estão todas disponíveis na internet. Né? Você não precisa fazer mais força, você não precisa mais comprar esse livro. Né? E realmente, quem é que vai comprar? Claro, até esses livros baratearam muito com a questão do digital. Né? Como você não paga direito autoral, então você simplesmente cobra muito mais barato pelo livro. Mas realmente, é, você percebe isso no dia a dia, que o pessoal está caminhando para o digital mesmo. E essa mudança seria algo cultural, inclusive? Eu acredito que sim. Eu acho que tem um pouco a ver com a virtualização da nossa sociedade que a gente vai desenvolvendo. Querendo ou não, a gente tem no, no celular um bom amigo. O livro sempre foi o um bom amigo, né? Então, de certa forma, por que não os dois podem estar casados juntos, né? É que eu acho que o livro ele tem uma função social muito importante, uma função de memória muito, vamos dizer assim, que o celular ainda não tem. O livro, o museu, a biblioteca, a editora, a livraria. De certa forma, o ter o livro físico é ter uma parte daquela memória, de certa forma, cristalizada ali. Então você tem livros da sua infância que você quer voltar. O que a gente não sabe no celular é onde que vai ficar esses arquivos depois de um, dois anos. Eu acho que as pessoas querem comprar livros para ter os livros. Isso que o celular precisa pensar um pouquinho sobre. Por isso que às vezes essa questão da materialidade, da pessoa encostar na capa, virar as páginas, faz parte também da própria experiência da leitura? Eu acredito que sim, uma experiência que a gente pode chamar de experiência vivida, se a gente for pensar nos filósofos alemães. A gente, de certa maneira, quando a gente está com o livro em mãos. É um pouco aquela brincadeira que é uma janela para outro mundo, né? O guarda-roupa de Nárnia para lembrar de C.S. Livro, já que a gente falou de Tolkien também. É muito interessante sobre isso. Eu acho que o livro ele sempre vai ser o um bom companheiro. E ele vai durar muito tempo enquanto impresso por causa de geracional tudo. Mas eu acho que o fato de existir o um impresso não significa de não ter o um e-book e de quem consumir o livro, consumir os dois determinando a situação. Eu acho que às vezes a gente precisa desmistificar o e-book agora. Para poder também ajudar uma, o consumo do livro impresso. Os dois têm que estar aliados enquanto uma política boa de consumo editorial, de consumo cultural e de consumo de produção editorial. Eu acho que há, há espaço para todo mundo nessa briga. Não é mais igual falava o Humberto Eco, que é o fim das bibliotecas. Não, não. Cada um vai ter o seu canto. Ótimo. E aí cada leitor também tem tá aquilo que mais agrada. É, e outra coisa que ele estava falando, eu me lembrei. Se você for ver... A Edufo, por exemplo, ela disponibiliza os livros digitais, os e-books gratuitamente. Agora, se você for comprar nas bibliotecas, nas livrarias virtuais, o preço é quase igual, quando não superior, o livro digital. Né? Então, no nosso caso, até pode ser uma questão econômica, porque está lá disponível gratuitamente esses livros que não têm mais direito autoral, estão em repositórios do governo, então estão gratuitos. Agora, livro novo, um best-seller da vida? É, é o que você está com vontade ali, você está com vontade do digital, você vai ter paciência para ler aquilo no digital ou você quer no impresso? Porque o preço está mais ou menos o mesmo, né? Você vai ver, às vezes até o digital está mais caro do que, o, do que o impresso, né? Porque entrega na hora, não sei que lá, não sei o que lá. Então, é, eu acho que isso aqui é, é, vai está vai, tá, tá no processo, né? Não, não vai, o livro não vai morrer, né? Sempre nós vamos continuar imprimindo o livro. Eu acho que eu tenho um projeto nosso na né, EduFo mais para frente, de a gente fazer é, livros sob demanda. Né? O dia que a gente conseguiu né, montar todo o equipamento necessário, tal, a gente vai imprimir o livro quando, sei lá, vendemos 10 livros, vamos lá, imprimimos 10 livros. Né? A tendência de todas as editoras é não ter mais estoque. Estoque custa muito caro. Né? Você deixa livro lá no estoque, aparece rato, barata. É, chove em cima do livro e vai tudo para o lixo, né? Vira a fogueira de São João. E é, então a tendência de todas as editoras, inclusive das universitárias, é isso, né? Existem fi, é, é, firmas por aí que prestam serviço para editoras universitárias, que eles fazem isso. Você, eles, eles fornecem até o site para as editoras universitárias. Então você alguém acessa lá, compra o livro, eles vão lá e imprimem o livro na hora, te entrega e já manda direto para o cliente, né? E a principal livraria virtual que nós temos mundialmente também é uma editora de livros independentes, né, num sistema de autopublicação da ideia do livro On Demand. Você tem o e-book deles e você tem o livro impresso para algumas lojas do mesmo jeito. Então, o, o sobre-demanda é uma das formas que a gente vai encaixar e eu acho que, de certa forma, manter a cultura de leitura viva. E mais incentivado. Mas isso é junto também com educação no ensino fundamental, ensino médio e também dentro da universidade. A gente fica dando às vezes livro teórico demais para os meus alunos, eu brinco um pouco. A gente tem que ler coisas também que é interessante para fazer visões de mundo. É um pouco uma visão cultural que é necessária para a gente ter um caminhar de futuro como nação importante. Ok. Infelizmente nosso tempo chegou ao fim. Professor Guilherme, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Professor Rafael, muito obrigada Eu que também. Bom o jornal da UFU. Você fica agora com o Jornal Minas, segunda edição. Uma ótima noite para você e até amanhã.